O ponto de encontro mais gostoso do interior paulista tá no ar, o Band Gourmet chegando para você, Dona Maria! Hoje com um sonho de receita. Você sonhou com seu maridão novo, né, rejuvenescido, naquela velha forma que conquistou a senhora, tratando-a com aquelas mãos delicadas, passando em seu... Sonhou e com isso? Hoje o sonho vai ser muito melhor, porque hoje é um sonho de doce de leite, né? Porque pelo menos esse sonho aqui termina com um delicioso sabor, enquanto aquele outro sonho terminou com ele ficando mais velho e aí... Mas tá bom também. Vamos lá, ó. Você vai fazer hoje um sonho de doce de leite, que é uma delícia, saboroso, suculento, fofinho, assim, com aquela casquinha. Você vai sofrer hoje aqui comigo. E o negócio é o seguinte, nós estamos na Semana da Boa Vizinhança, então você faça e dê uma parte para sua vizinha, para o seu vizinho, para aquela pessoa gente boa que você gosta, que você quer aí fazer as pazes. E beleza, e maravilha. Vamos lá então com a receita rolando na tela para todo o interior paulista. Vai lá, sonhos de doce de leite coco. Para massa, 1/2 kg de farinha de trigo liane, 3 colheres de sopa de açúcar, fermento químico, fermento biológico, 1 xícara de leite, 1 ovo, açúcar e canela para passar depois. Para o recheio, 1 xícara de chá de doce de leite em pasta, 1/2 xícara de chá de creme de leite, coco ralado e raspas de limão e hortelã. Tá aí, muito simples, fácil. Você vai começar com o seguinte, gente. Coloca numa tigela farinha de trigo da Liane. Tá aí, colocou a farinha de trigo. Você vai colocar um pouco de açúcar, aí misturar todos os ingredientes, né? Farinha de trigo, o açúcar, aqui eu vou fazer uma quantidade um pouquinho menor, coloque o ovo e o leite você vai colocar só depois, sem misturar com o açúcar, você vai colocar o fermento. O fermento que a gente tem aqui é esse aqui, ó, o fermento biológico, que ele é esse fermento aqui, que ele é mais... flocado, ele vem em potinhos. Por que eu coloquei ali 15 gramas? Porque 15 gramas geralmente a cada quadradinho, quando você compra o fermento biológico no mercado, ele vem com quadradinhos de 15 gramas. Então é bem mais fácil você saber aí a quantidade que você vai utilizar. Mão na massa então? Mão na massa, mãozinha limpinha. Deixa eu tirar aqui minha vaquinha. Vaquinha, vai pra cá, vaquinha. Vaquinha, deixa, tira a vaquinha pra cá. E aí você vem aqui, ó, e começa a trabalhar a sua massa. O que ser trabalhar a sua massa, Gabriel? É você dar o ponto. Quanto mais você trabalha e cria o glúten nessa massa, melhor ela vai ficar. Você adiciona agora, depois que você já misturou parte do açúcar, né? Porque o açúcar em contato com o fermento, ele acaba passando do ponto, acaba tirando a força do fermento. Então, às vezes você faz um bolo, por isso que às vezes você faz um pão e o seu pão acaba não crescendo. Por que que isso acontece, Gabriel? Pelo seguinte, se você coloca o fermento em contato com direto com açúcar ou com sal, esse açúcar e esse sal retiram o poder de crescimento do fermento. Então tá aí a dica para você, quando você for trabalhar com pães, cuidado na hora de mexer com essa iguaria aqui, ó. Coloca um pouquinho de leite, você vai colocar o leite bem pouquinho e vai mexendo, ó, ó. Quanto mais você sova essa massa, melhor ela vai ficar. Já mistura um pouquinho de leite e aí você vai fazer uma sujeirinha aqui na sua mesa, mas tudo faz parte aqui da vida. Olha que imagem bonita, gente. Isso é uma imagem bacana, ó. Você vai só, puxa e vai, vai. Pensa naquele, o que a tua vizinha fez de errado. Você deixa tudo aqui, ó. Só mexendo, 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 mexendo. Eita, mãe, caiu aqui um pedaço de massa. Não tem problema. Ó. Essa massa ela vai secar, ela tá secando aqui, e conforme ela vai secando, você vai dando ponto nela aqui, ó. Vai sovando. Pelo menos uns 5 minutinhos aqui, você sova a massa. Esse processo chama de sova, tá, gente? Pra quem não sabe, que é o processo para você deixar essa massa ainda mais, olha aí, mais leve, mais elástica. Quanto mais você sovar essa massa, mais fios de glúten, ou seja, da proteína do trigo, que ela vai ter. O que que vai acontecer? Lógico que você tem que usar uma farinha de qualidade, senão também ela não tem glúten, não. Quando você
sova bem essa massa, esses fios de glúten, eles ficam parecendo, olha aqui, ó, essa minha mão tá bem limpinha, olha, cheia de massa. Eles ficam parecendo assim fios. E o que vai acontecer? Quando o fermento produzir o gás carbônico, ele vai crescer. Por isso que as massas de pães crescem. Bom, depois que você sovou bem a massa, ela tá bem elástica, bem bonita. Aí você vai fazer o seguinte, ó. Pegue uma tigelinha, já passe um pouquinho de óleo na parte de baixo para ela não grudar. E aí, ó, você pinça um pedacinho de massa e enrola aqui, ó. E coloca ela aqui. Tá? Você vai fazer isso diversas vezes. Vai cobrir essa massa com um paninho. Tem que ser sempre coberta essa massa com pano, porque se você não cobrir essa massa com pano, ela vai encascar rapidamente. E se ela encascar, você perde a massa. Deixou ela coberta com pano em um local bem quente, sem muito vento, também não precisa colocar nada. Se você estiver desesperado, pode colocar dentro do forno, que ela cresce mais rápido, até ela duplicar o volume. Isso vai mais ou menos uma hora. Daqui uma hora, nós vamos fritar essa massa e essa massa vai ficar crocante e macia por dentro. Vamos para o intervalo rapidinho. No próximo bloco, tem uma matéria super legal que eu fui na indústria da Liane mostrar como é que eles fazem um wafer. E também eu vou fazer o recheio desse sonho e fritá-lo, beleza? Então não sai daí. De volta com o Band Gourmet, galera. Olha só, depois que você modelou, aprendeu bem como é que você sova a massa, tem que trabalhar essa massa bem para ela ficar bem elástica. Olha o tamanho que ele cresceu, gente. Ele vai crescer de 2 a 2,5 vezes o tamanho dele, que é a ação do fermento que vai fazer isso. Aí você vai fritar o sonho. Pode ser sonho assado? Pode, mas não fica tão gostoso. O legal do sonho é ele frito mesmo. Só que ele frito, gente, é muito importante a temperatura do óleo. Você vai falar assim, Gabriel, já sei. Como tudo que você fala tem que estar ultra, super, mega, master, blaster. Não, não é assim. Se você fritar esse sonho no óleo muito quente, é uma massa que contém açúcar, é uma massa que contém ovo, é uma massa que contém farinha, né? E é uma massa grande. Se você assar ele em óleo muito quente, o que vai acontecer? Ele vai queimar a parte de fora e vai ficar crua a parte do meio. Então tem que ser em óleo meio quente, não tão quente assim não. Deixa ele esquentando aqui mais um pouquinho. Eu tô com um ali já cozinhando vagarosamente. E também não pode ser muito frio, senão ele fica encharcado, tá? E aí a gente vai pra parte do recheio. Recheio é bem simples, ó. Você vai começar colocando o coco ralado aqui na panela. O coco ralado que a gente vai utilizar é o coco ralado da Liane, tá aí. E esse coco aqui a gente vai deixar ele e tostando ali naquela panelinha. E como nós estamos utilizando, eu estou utilizando e utilizo bastante os produtos da Liane, o coco ralado, é um presente bacana para você dar para o seu vizinho, é o kit da Liane. E no kit da Liane vem o wafer da Liane, que é esse aqui, esse produtinho aqui. E nós vamos mostrar como é que eles fabricam isso aqui. Eu sempre tive curiosidade, né? Como é que eles fazem essas massas tão fininhas e esses tão crocantes? Vamos lá ver na fábrica da Liane. Dá uma olhada aí. Vizinhança no Band Gourmet, que tal a senhora Dona Maria presentear a sua vizinha com um wafer para ela tomar um cafezinho e vocês jogarem uma dama? Hã? Gostou? Não sabe como é que faz um wafer? Eu tô aqui na fábrica da Liane Alimentos. A Liane que produz diversos tipos de biscoitos super legais, como você tá vendo aí a produção de biscoitos recheados, cream cracker, tem bolacha maisena, tem diversos tipos de biscoitos. E hoje nós vamos mostrar como é que funciona a produção do wafer. Ó, essa aqui é uma torre com as placas do wafer já assadinho, que eles produzem aqui mesmo.
bem crocante, gostoso, ainda está até meio quentinho aqui. E vocês vão ver toda a produção. Roda aí! A produção de wafers começa com a massa líquida sendo depositada nas placas quentes. Essas placas seguem em um forno durante um minuto, que aquece a massa até ela ficar bem assada e crocante. Quando a massa já está assada, as folhas de wafer passam por uma esteira em forma de arco, que tem a função de resfriar ao natural, só com o vento. Agora chegou a hora de rechear os wafers. As placas prontas passam por uma cremeadeira da seguinte forma. A primeira e a segunda placa são recheadas, já a terceira não. Isso porque essa terceira é a cobertura. Com os wafers prontos, é necessário passar por um resfriador durante 10 minutos para que o wafer fique bem firme e pronto para ser cortado, que é o próximo passo da etapa, o corte e a separação. É aqui que os wafers ficam com a quantidade certinha para serem embalados, ou seja, 140 gramas. Por último, acontece o empacotamento nas belas embalagens da Liane Alimentos. É isso aí, galera. Viu só como é que se produz um wafer bacana? Deixa eu pegar aqui. Okay. Esse aqui. Gente, até quentinho. Vamos dar presente para as pessoas na semana dos bons amigos da boa vizinhança. Deixa eu ver se o peso está certo. Só para a gente conferir aqui. 148 gramas. Aqui está escrito que é para ter 140, então a gente ainda ganhou 8 gramas. Bom, gente, simbora aí. Mais uma semana no Band Gourmet. Vamos lá, porque eu vou degustar agora. Juliane, pega aqui. Tá aí, viu só que legal que é? Eu nunca pensei que fosse assim. Ó, gente, coloquei já uns dois sonhozinhos aqui, pra eles já irem fritando. Oh, essa é a música, hein? Essa é a música dos nossos câmeras aqui, hein? Aí, Mica, essa é pra você, hein? É gavião que é gostosão, se acha bonito. Ele diz que é gavião que é gostosão, se acha bonito. É agora! Gavião só dorme no papo, gavião só bico, pico no bico. Sabe muito esse pessoal do Ginigeno, ó. Coloca então no fogo assim, ó. Não pode ser um fogo muito quente, não. E você... Ele vai crescer um pouquinho ainda aqui na hora que ele entrar aqui no óleo, tá? Colocou. Olha o coco ralado aqui, ó. Deu aquela tostada nele. Ele ficou bem tostadinho, bonitinho. Por quê? Ele tostadinho, ele solta muito mais sabor, fica muito mais gostoso. Aí a gente adiciona o leite condensado cozido. Uma boa colherada, umas duas colheradas aí, ó. Ó, gostou dos efeitos sonoros? Vou colocar um pouco de creme de leite, só para dar uma suavizada nesse leite condensado. E cadê minha vaquinha? Vem vaquinha, vaquinha. Deixa eu pegar a vaquinha aqui. Vou colocar junto um pouquinho de suco de limão, só um pouquinho de suco de limão para dar uma leve quebrada. Um pouquinho de suco de limão, cuidado com o coisa aqui, ó. Passa rapidinho, se você não ficar de olho. E algumas folhinhas de hortelã, só para dar um gostinho a mais e esse doce de leite ficar diferente daqueles doces de leite. Lembrando que se você está fazendo a receita para sua vizinha, é lógico que você quer contar a vantagem que você sabe cozinhar melhor que ela, né? Então você tem que fazer um doce de leite. Nossa, mas que doce de leite diferente, Gabriel. Pois é, o doce de leite que a gente fez diferente foi só isso aqui, ó. Cozinhar o doce de leite com coco ralado, com um pouquinho de hortelã e um pouquinho de suco de limão. Tá joia! Ó! Ó a textura que ele fica. Hã? Não precisa mais que isso. Cuidado que ele queima muito rapidamente aqui na sua panela. E também o que queima muito rapidamente é o sonho. Então você tem que, ó, a hora que ele começa a ficar assim muito dourado, muito rápido, você abaixa o fogo e vai controlando a temperatura para ele ir cozinhando lentamente. Depois que ele já tá cozidinho, aí você vai pegar uma tigelita. Tananana, tananana. Tirou para cá a panela, você adiciona nesse bowl um pouquinho de açúcar de confeiteiro. Nossa, esse açúcar tá um pedaço grande. Aí você coloca um pouquinho de canela, só um pouquinho. Mas também, vai uma cobra grande aí.
o Pinto Pequeno. Eita, esse pessoal aqui, viu? Essa mente suja desse povo aqui, viu? Vamos lá. Depois, você pega o sonho, tostadinho, bonitinho, e passa ele no açúcar de confeiteiro, ou glaçúcar, né? Com a canela. Leve toque de canela, tá, gente? Nada pra ficar com gosto de curau. Aquele curau, desculpa, mãe, mas o seu curau ficava com gosto de canela. Só canela. Desculpa, eu sou um cara verdadeiro. Eu sou um cara verdadeiro, fala a verdade. Verdade. Colocava aquele monte de coisa por cima. Ó, gente, pra finalizar, você corta o sonhozinho aqui no meio. Olha como ele ficou bem cozido. Hã? Bem assadinho, é assim que tem que ficar, tá, gente? E aí vai só da temperatura do óleo. Você pega uma boa quantidade de leite condensado. Eu não vou experimentar isso aqui. Não insista. Não vou experimentar agora, senão vou queimar minha boca. E olha só que lindo que ele fica. Hã? Esse é um sonho. Bonitinho. Acabou, gente. Acabou. Amanhã mais um Band Gourmet com mais uma delícia deliciosa. Delícia deliciosa. Mandei bem. Amanhã. Tchau. Yeah.